muito bem é, família é o seguinte aqui a gente vai entrar na vídeo aula 11 tá bom e até aqui foi uma boa caminhada tá é, eu sempre gosto de me dedicar ao máximo quando eu quando eu entro em uma empreitada né o que acontece na vídeo aula 10 a gente mediu o ventilador de quatro fios tá mostrei a técnica para você tem o PDF tá eu tenho um PDF disso aqui tudo tudo certinho muito bem elaborado tá fizemos o, o, o a técnica aqui para você de seis fios motor de seis fios é o que você mais vai encontrar fizemos o de seis fios novamente que é para você realmente ficar top e aí ficou para vídeo-aula 11 que eu tinha que terminar isso aqui porque muita gente falando o seguinte ah mas o, o que eu queria mesmo era o que tem oito fios né o que tem oito fios e o que tem sete, que vai dar no mesmo. Vou estar tá explicando aqui. Essa técnica ninguém tem no YouTube, tá? Ninguém, ninguém. Você pode pesquisar essa técnica que ninguém tem no YouTube. Outra coisa que você observa é o seguinte: infelizmente no Brasil, apesar da gente ter vários profissionais, vários profissionais aí trabalhando para poder é, colocar vídeos, né? Voltado aí para ventilador, é, ventilador com mais detalhes e tal inclusive nós temos aí o nosso amigo Severino Lira, né, que tem também o curso de ventilador do Absoluto Zero, né, e está sempre postando aí novas videoaulas, beleza? Porém, o que a gente vê antes disso é que você fala em curso de, em curso de ventilador na, no YouTube, você vê algumas coisas ali que é, que é tirado da internet, ó, ventilador, bucha, blá, mas não tem nada detalhado. Isso aqui é a fundo, é para você ser o profissional do século tá? Quando alguém perguntar para você sobre o ventilador, você vai saber tudo absolutamente tudo sobre o ventilador. Beleza? Pois bem, agora a gente vai entrar na videoaula 11, tá? Na videoaula 11. Outra coisa que é importante. Tá? Eu vou logo tocar nesse assunto antes de entrar na videoaula 11. É muito importante. Fica atento no assunto, tá? Muita gente pagou esse curso de ventilador. Tá certo? Muita gente pagou esse curso. Inclusive aqui Podem deixar comentário, né quem pagou o curso. Aí o que acontece? É, veio comigo, inclusive acho que desde a videoaula 2 ou da 3, gostaram bastante. Né, várias pessoas e falou assim, é, Giovanni, professor, você vai emitir certificado desse curso de ventilador que você está oferecendo? Beleza. Né? É legal você ter o certificado, principalmente da Global Tech Brasil. Né? Não, não menosprezando ninguém, nós ainda somos pequenos. Mas imagina você com certificado da, da, da Global Tech né? na tua parede e daqui 5 anos, 10 anos você olhar para o canal. Poxa, cara, eu fiz um curso nesse canal aí. Né? Isso é legal para a gente. É uma honra né? para a gente. É uma grande honra, porque eu sei muito bem, né, como outros amigos também, por exemplo, Severino. Eu acompanho o Severino desde quando ele abriu o canal. Por que eu estou mencionando Severino? Existem outros profissionais também, mas é a pessoa que eu tenho mais intimidade, né? Que a gente conversa muito. E o que acontece? É muito difícil você abrir um canal, colocar conteúdo, né? E você está colocando ali conteúdo e tal, sempre fomentando o canal com conteúdo. Isso é legal, tá bom? Então, poxa, legal, você pessoa, você tá lá com com, com um certificado na parede, poxa, eu fiz esse curso com Severino Lira, né? Lá do canal Severino Lira, beleza? Isso é muito bom, tá bom? Pois bem, vamos falar aqui o seguinte. É, a pergunta foi a seguinte: vai emitir certificado? Sim, eu vou emitir certificado. Com uma condição. Tá? Presta bastante atenção. Eu vou já pular para A gente vai já entrar na videoaula 11. Você vai gostar demais dessa videoaula aqui, porque ninguém deu isso aqui com tanto detalhe. Essa técnica, ninguém. É, ninguém, quando eu falo ninguém, eu pesquisei. Ninguém tem essa técnica aqui. Vão ter agora depois do curso. Aí vai aparecer pessoas aí é, mostrando. Isso é muito bom, tá? Isso não é ruim, não. Isso é muito bom, porque quanto mais pessoas conhecem, melhor. A informação tem que ser compartilhada, tá bom? Então vamos lá. Sobre o certificado, Giovanni. Muito bem. Eu não poderia é, liberar todos os PDFs. Não, logicamente que não, tá? Eu tenho um PDF aí. Isso é que você nem se preocupa aqui com com esse com essa ligação, com essa técnica, ela é um pouco, se você observar essa técnica aqui, a primeira vista você vai achar um pouco difícil. Só que com o PDF, tranquilo, com o PDF com a videoaula acabou. Você já pega tranquilamente e vê muito mais coisa aí. Muito bem, falando do certificado. Olha só. O que que eu faço? Um curso desse, um curso desse hoje para ser vendido, tá? Com essas aulas e tudo com PDF, com certificado, com a minha, com meu, com a minha, com a minha, com meu suporte, né, dando o suporte, hoje no mínimo 250, 297. Reais. É a média, né, que se cobraria num curso desse. Tá certo? 250, 280, 297. Giovane, por que por que você liberou o curso, né? Por que eu liberei esse curso? Porque é o seguinte, Muita gente com problema da pandemia, com desemprego, com muita coisa e, e, e dificuldade, e a gente sabe disso, né? Eu já passei muita perreira na minha vida, né? Não passei fome, porque no Brasil acaba que dizer que passa fome, ele, ele, ele não, não trabalha, né? Mas já passei muito perreira, muita dificuldade, muita falta das coisas, tá? Vamos lá, é, vou sim emitir o certificado para quem quiser, tá? É, para quem pagou o curso, é, a pessoa tem um diferencial. É, ele tem um diferencial. E para quem quer o certificado, que está fazendo o curso pelo canal, o curso aberto, eu vou emitir o certificado no nome da Globaltech, assinado por mim. Tá? Datado, tudo certinho, quando concluir o curso. Vou, vou liberar todos os PDFs: tá? todos, todos os PDFs. Tá? Ainda tem mais videoaulas ainda que vai acontecer. Então, no final do curso, eu posso emitir Posso. Só que aí, em contrapartida, eu preciso ter alguma coisa né? em relação a, a valores eu cheguei conversei com a minha esposa a minha esposa trabalha na contabilidade né conversei com ela tudo certinho e nós chegamos a um, a um senso comum né a, a seguinte o curso normal é 297 250 reais, é a média do curso eu vou cobrar 39 reais tá 39 reais é um preço bem acessível tá nas condições de todo mundo que fizer o curso se quiser o certificado o restante dos PDFs tudo certinho e suporte também tá ok Além de permanecer no nosso grupo, do, de, de lá onde tem lá, todos os esquemas elétricos e tudo mais. Então, o valor de R$39,00. Por que R$39,00? Era R$40,00, mas tem gente que vai imprimir boleto, aí fica certo. R$39,00, tá? no final do curso. Você vai ter direito ao certificado assinado por mim, tá? com a qualidade da Global Tech. É, todos os PDFs, suporte. Você vai ter o suporte lá o tempo todo naquele grupo. Eu fiz, nós desenvolvemos aquele grupo justamente para isso. Você vai ter suporte lá tá bom e outros cursos que gente tá com vontade de fazer mais custa tá? liberar alguns outros cursos aí mas mais para frente porque olha só para me preparar esse curso de ventilador eu tive que há dois meses atrás eu comecei a fazer o quê eu tive que deixar alguns vídeos que eu tinha para subir pro canal né inclusive vídeo de energia solar que a gente tá trabalhando também deixei de subir vídeo pro canal né tive que parar para fazer o curso porque não é fácil você tem que parar tudo beleza então é isso aí família, vamos aqui para vídeo de aula 11 sem mais enrolação. Precisar falar isso para vocês porque muita gente pedindo certificado vai ter certificado, poxa e tal, vai ter certificado. Só que aí você pode você pode transferir os 39, você pode pagar com, com, com o boleto, é, pague seguro Mercado Pago e você vai ter sim um certificado emitido na melhor qualidade que tem que é PDF, vai no seu nome certinho datado e assinado. Beleza? Vamos avante. Muito bem, aqui na videoaula 11, essa já é a 11, porque na 10 não deu para fazer. Vou mostrar para você como é que faz para ligar um ventilador, tá? Que está com todos os fios aqui solto, o capacitor não está não tá interligado. A chave, a nossa chavinha aqui de, de, de 110-220 não está ligada. Ó, está aqui a chave, a chavinha não está ligada. Né? A princípio, eu vou mostrar para vocês como encontrar todas as fiações, todas elas, identificar todas elas, fazer a ligação aqui diretamente em 110 e em 220 e testar para você, tá? Tudo, você vai precisar, saber, você vai saber tudo, eu vou colocar ele para funcionar para você em 110 e em 220, tá? E muito rápido. Tá certo? Não se preocupe em, em pegar os detalhes porque você vai ter tudo isso no PDF. Tudo isso aqui no PDF e ainda vai ter o suporte, beleza? Lá no grupo é só você chamar lá que você vai ter o suporte. Vamos lá. Primeira coisa, presta atenção. Você precisa prestar atenção, tá? Para você poder não perder. Utilizando aqui, ó, veja bem, utilizando o mesmo multímetro digital, tá? Estou utilizando o digital, não vou utilizar o analógico, porque o digital é preciso. Você não vai ter como errar. Coloca na escala de bip, novamente. Escala de bip, tá? Vamos lá. Escala de bip. Deixa eu colocar o teste aqui para você. Observar todos os detalhes. Prontinho na escala de bip. Agora, serve para ventilador 127 e 220, com 7 ou com 8 fios. Primeiro vamos fazer com 8 fios. O de 7 não muda quase nada. Vamos lá. Primeira coisa que você vai precisar, veja bem. Ó. Primeira coisa, você precisa encontrar. Três pernas de fios que têm resistência infinita entre si. Tá? Três pernas entre os oito que têm resistência infinita entre si. O que é isso, Giovanni? Resistência infinita? Isso aqui, ó. Zero. Ó, isso aqui é uma resistência infinita. Tá? Isso acontece quando eu coloco, por exemplo, eu pego. Deixa eu ver aqui. Ó, quando eu pego, por exemplo. Quando eu pego. Isso aqui é uma lâmpada, né? Mas isso aqui não interessa agora. Só pegar o que tem aqui. Isso acontece quando eu faço isso, resistência infinita. Ó. Olha aí, ó, resistência infinita. Ó, só para você que não sabe, ó, resistência infinita. Então, encontre três fios aqui no meio dos oito que tem resistência infinita, ou seja, como se eles fossem um só, tá? um só. Então, vamos lá. Vamos lá. Sempre que você for medir, esse aqui você não tira a mão dele, segura aqui, ele é um ponto de referência, é esse aqui. Mas tanto faz a ponta vermelha ou a preta Estou utilizando a preta aqui Não deu nada Não deu nada Não deu nada Apresentou uma resistência Mas não é baixa, tem que ser zero, infinito Nada Nada Apresentou uma resistência Precisava encontrar mais um Pronto, não encontrei o que, que eu faço? Tenho que encontrar três, tá? Solto aqui e vou para a próxima. A próxima pode ser esse, pode ser qualquer outro, menos esse. E faço isso aqui agora. Ó, zerou, zerou. Pronto. Encontrei os três aqui, ó. Ó, os três, ó. Zero, zero. Se eu encostar em qualquer uma outra, não vai dar nada. os três. O que, é que eu vou fazer com os três? Veja bem, Presta atenção no que eu vou fazer com os três. Os três eu vou denominar o seguinte, tá? Esse aqui, por exemplo, os três aqui, um desse aqui, os dois desse aqui é fusível, fusível está no meio de um desses dois aqui, é o fusível. Você vai definir depois se olhar no fechamento, tá? Os três é linha. Se você observar que os três é linha, sabendo que o linha é um vai para o capacitor, né? Então, vou unir dois. Pode ser qualquer um dos três aqui que bipou. Vou unir dois deles. Tá? Vou definir como linha esse aqui. Esse outro aqui, ó. Ficou de fora? Eu vou colocar o capacitor nele. Sabe o capacitor aquele lado de alimentação? Tá? Que não é o lado da partida. Pronto. Liguei aqui. O lado da partida eu vou deixar aqui, ó. Deixa ele quieto aqui. Agora, o que acontece agora, Giovanni? Aconteceu o que? Encontrei os três que eu falei para você. Né? Agora, prestando bastante atenção. Tá? Bastante atenção. É, encontrar entre as cinco pernas de fios restantes, não sobraram cinco aqui, ó. Tem cinco: ó. uma, duas, três, quatro, cinco. Encontrar entre as cinco pernas de fios restantes duas pernas de fios que têm resistência infinitas entre si. Veja bem, que tem a resistência infinita entre si. Duas, então vamos lá: não resistência alta. Não deu nada, não deu nada, resistência alta, opa, resistência infinita, encontrei as duas. Isso aqui eu vou definir como velocidade. Vou unir, tá? Vou unir aqui, ó. O que, é que eu vou fazer agora? Eu vou pegar um papelzinho para a gente colocar, para você ter noção do que é linha, o que é velocidade, para não se perder. A gente que sabe não precisa denominar quem é linha, e quem é velocidade, mas para ajudar você, para facilitar, vou colocar aqui, ó. Velocidade. Vou colocar aqui. De vermelho, vou colocar o linha. Só para facilitar para você. Linha, pronto. Você vai entender por que eu preciso definir isso. Tá? Vamos lá. Cadê o linha? tá aqui ó, do lado do capacitor. Então deixa aqui ó. Vou unir esse, vou colocar esse papel aqui. Que é o linha, tá de vermelho. Pronto, linha. Pronto. Velocidade. Eu defini os dois que biparam por último como velocidade. Pronto, velocidade. Agora a gente vai continuar os nossos testes, tá OK? Pronto. Veja bem, Primeira coisa, encontrei três. Tá? Encontrei três pernas de fios que têm resistência infinita entre elas. Tá? Aqui encontrei, defini dois como linha. Tá? O fusível está aqui no meio, vai ficar no meio. Defini dois como linha, já uni os dois. E um foi para o lado do capacitor, lado de alimentação. Qual é a segunda? Encontrar entre as cinco pernas restantes né? dois fios com resistência infinita entre si. Acabei de encontrar me sobraram veja bem me sobraram três pernas de fios e agora Giovanni, eu preciso definir aqui nas três pernas o capacitor e o bivolt 127 220 volts Ok para isso eu utilizo a mesma o teste na mesma escala agora veja bem importante presta bastante atenção tá olha só das três pernas que sobraram eu preciso encontrar duas que têm continuidade entre si. Tá? Das três que sobraram, eu preciso encontrar duas que têm continuidade entre si. Ou seja, vai apresentar alguma resistência entre as duas. Deixa eu ver se é essa com essa. Ó, essa com essa, apresentou. Se eu testar com essa, não dá nada. Tá? Se eu testar essas duas, ó, não dá nada. O que está que dizendo ali? Ó? Das três pernas que sobraram, eu preciso encontrar duas que têm continuidade entre si. Aí encontrei aqui, ó. Encontrei as duas, ó. Tem continuidade entre elas. Tá? Correto. Veja bem. Dessas duas, dessas duas aqui, pegar a que tem maior resistência comparado. Tá? Veja bem. Comparado com a velocidade. Tá? Aí você vai definir o capacitor. Pera aí, Giovanni, que eu não entendi. Deu um branco. Vamos lá. Dessas duas pernas aqui que tem continuidade entre si. Aqui tem as três. Das três, apenas duas, tem continuidade, tá lá. Dessas duas aqui que tem continuidade, tá? Você vai pegar, soltar. Eu vou só afastar essa aqui. Essa que sobrou não tem continuidade. Deixa ela aqui, é a última que a gente vai trabalhar com ela. Deixa ela lá. Deixa ela pra lá. Não teve essas duas que tem continuidade das três que sobraram? Perfeito. Solta elas, tá? Solta elas. Solta elas. Coloca uma perna do, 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 do multímetro Aqui na velocidade tá? Coloca uma perna no multímetro Aqui na velocidade tá? E vai pegar a que tiver Maior resistência entre as duas Aqui 130 86 Maior, essa aqui ó. Maior resistência Quem é ela? Capacitor Pronto, defini o capacitor O outro lado, que é a partida perfeitamente. Definiu o capacitor. E agora, Giovanni, me sobrou duas pernas. Essas duas pernas que sobraram, elas são as duas os dois fios do bivolt, 127 ou 220. E agora para definir, tá? Para ligar, que a gente vai fazer em outro vídeo por causa do tempo, mas eu já vou fazer a ligação direta aqui, tanto em 127 quanto em 220. Para ligar ali vai ser tranquilo, tá? Continua aqui, ó. Linha, velocidade. Né? Capacitor já está ligado. Só que sobraram duas. Está aqui, ó. Vou mostrar aqui melhor para você Sobraram duas. E agora, Giovanni? Muito bem. O que, é que você vai fazer agora? Unindo essas duas que sobraram. Veja bem. Unindo as duas. Ó. Veja bem. As duas que sobraram. Vamos definir aí quem é 127 e 220. Para a tensão de 220. Você vai unir as duas que sobraram. Pronto. Você já tem 220. Vamos ver se funciona mesmo? Vamos ligar aqui direto em 220 volts. Tá? Eu estou com uma extensão aqui embaixo, direto em 220. Vamos lá. 220. Vamos ver. Um fio. Aqui, ó, um fio do chicote da rua vem na velocidade, obviamente. Tá? Tá? Outro vem no linha. Um vem na velocidade, outro vendo linha. Tá ok? Perfeitamente. Agora eu vou ligar aqui em 220. Tá. Ó, 220, tá? Está Tá em 220 volts aqui. Mas Giovanni, será que tá em 220? Olha ali no meu. No meu. Olha aí, ó. 223 volts. Tá? Ó, tá? tá na série ainda. Agora eu vou ligar direto. Ó. Presta atenção. Direto. 220. Pode medir a corrente, tudo certinho. Ó. 220 volts lá, ó. Perfeito. Agora a gente vai passar para 127. Presta atenção. Com o PDF vai ficar tudo tranquilo. Tudo isso aqui de teste com PDF é muito tranquilo. Beleza? Agora para para 110, jovem. E agora, para 110, o que que eu faço? Vou tirar aqui, ó. Vou desligar aqui, tá? Cuidado, tá? Muito cuidado na hora de desligar. E vamos lá. Para 200, para 110 agora, o que que a gente vai fazer? Veja bem, para 220, o que, é que eu fiz? Os dois que sobraram, tá? os fios do Bivolt, costumo chamar assim, eu uni os dois. Agora eu vou separar os dois, tá? vou separar. E agora o que vai acontecer? Eu separei os dois. Se eu ligar, não acontece nada ainda. Tem que fazer uma, uma ligação aqui. Veja bem. Em 127, você vai separar as duas pernas que estavam unidas em 220. Pronto, tá aqui. Tá? Interligar, veja bem. Uma dessas pernas no linha, tá OK? Uma dessas pernas você vai interligar no linha. Tá? E outra na velocidade. O linha tá aqui, ó. Olha, o linha tá aqui, né? Tá dizendo que uma dessas duas que sobraram, para 127, liga uma no linha e outra liga no velocidade. Correto? Perfeito, mas não é simples assim. Para me fazer isso, eu preciso saber o seguinte, ó. Essas pernas, elas não pode ter continuidade, tá, com linha nem com a velocidade entre si, como Giovanni. Exemplo, para me ligar em 220, deixa para cá o capacitor tá separado. Para ligar em 220, eu tenho que colocar uma perna aqui no velocidade que sobrou e uma no linha, só que nem qualquer uma, eu tenho que medir. Eu venho aqui com o teste, tá? Coloco aqui de um lado do velocidade, tá? o velocidade utilizando ele como ponto de referência e venho nessa aqui que sobrou. Tem continuidade, não posso ligar aqui ó, Ela tem continuidade Vem nessa outra, não tem continuidade Aí sim, agora eu posso ligar elas aqui ó. Aqui não tem continuidade, eu vou ligar com velocidade Bom, Pronto, liguei, aqui não tinha continuidade Com velocidade Agora sim Feito isso, eu posso ligar outra normalmente Aqui está em 127 volts 127 volts aqui, famoso 110. Olha o bolo que está aí. Isso aí no PDF vai ser tranquilo para você entender como ligar a chavinha, beleza? Agora vou ligar em 127 volts. 127 volts, toma. Toma cuidado com o choque, tá? Choque é sempre um problema. Tá aí, ó. liguei em 127 volts na série, lógico. Agora eu vou ligar direto. Pronto. Tá aí, ó. 116V. Caiu um pouquinho. Porque aqui a energia realmente está meio fraca. Porque normalmente é 120, 125. Pronto aí, ó. Ventilador totalmente ligado. Ventilador de 8 fios. Totalmente ligado. Tá? Pronto. Eu não vou deixar ligar muito tempo. Porque está totalmente vedado. Né? Muito bem. Aqui. Aqui o que vai acontecer agora. Pronto, terminamos. Aqui a, a ligação, tá, não foi difícil, tá certo? Agora eu vou, vou desligar aqui, ó. Vou desligar aqui. Desligar esse lado também. Aquela perna que tinha ligado. Para definir, para definir aqui, ó. Veja bem, para definir o, o, a chavinha não é difícil, tá? Deixa eu ver. Aqui, deixa eu ver aqui. Aí eu, vou, eu escolho aqui, ó. Pra 220. Já que eu tenho que unir. Quem que vai dar continuidade aí? Ó. Eu teria que ligar, ó. ó tá aqui, ó. Eu teria que ligar. Aí, ó. Eu teria que ligar aqui, ó. Nesses dois pinos aqui, ó. Esses dois, ó. Os dois eu teria que ligar aqui, ó. ó. Fazendo a ligação dos dois aqui. Ó, exatamente aqui. Eu tenho 220. Aqui. Presta atenção na chave aqui, ó. A gente vai fazer a ligação primeiro desses dois terminais aqui. Do lado desse jump, tá? 220. Tá aqui, ó. Ó, já tem uma ligação? Já tem uma ligação, tá? Para 220. Aqui, ó. Já tem uma ligação em 220. Claro que não vai ficar feio assim, né? Isso aqui é só um, só pra gente ter uma noção. Em 220. liguei os dois terminais. Agora, o que é que você vai fazer? Você vai fazer o seguinte. Agora você precisa medir, você vai medir agora aqui ó você já pode desligar ó. O capacitor tá ligado os dois que estavam separados já estão aqui do 220 do bivolt separado prontinho aqui agora entre linha e velocidade eu não tenho dois fios agora eu vou tirar vou tirar um deles aqui ó que vai ser o linha realmente tá e o outro vai para a chave ó pronto rasgar aqui vou tirar um dele aqui esse vai ser o linha sozinho separei agora né esse, esse que estava tá no capacitor soltou Pera aí, deixa eu ligar esse aqui do capacete. Agora para definir aqui, ó, ó, dois você ligou o 220, perfeito. Giovanni agora para ligar. Agora que você vai fazer o seguinte, ó, vai tirar aqui, ó, um lado, tá? Tem aqueles dois do linha. Um você tira, tá? Um você tira, ele vai para a chave. Tá? eles são um fio só. Da velocidade tinha dois, né? Você tira um da velocidade, vai ficar linha. Esses dois lá vai ser linha, tá? Linha e velocidade. O que sobrou aqui vai para a chave. Agora, para você saber o lado da chave, é importante você fazer o seguinte: aqui, você vai medir, linha deixa aqui para não ficar muito feio. Você vai medir aqui entre, você que vai para chave esse aqui também, entre os dois que já estão lá, que foram aqueles dois separados, tá? Vou medir entre ele, e esse aqui. Ó, já não posso ligar esse aqui, aqui do lado, porque tem continuidade deixa eu ver esse e esse pronto ele tem continuidade e com esse ah, porque a chave tá ligada não tem continuidade o que não tem continuidade eu ligo aqui, ó, do lado então o que eu vou fazer agora não tem continuidade eu ligo aqui Fez isso, o que acontece agora? Observa como ficou. Tá bagunçado? Tá por causa dos nossos fios, né? Ó. Aqui sobrou aqui a linha, ó. dois linhas. E agora, será que vai funcionar? Vamos testar. Vou ligar no linha que eu separei lá. Vou ligar no outro. Né? Liguei nos dois. Obviamente, tenho que ligar aqui minha minha lâmpada. Pronto. Ó. 127 220, ó. Você vê que aumentou. Ó, 220. Vou virar a chave. 127 diminuiu a tensão. Entendeu? Como eu tô em 110, se eu ligar aqui em 120 220 utilizando a tensão de 110 não tem problema. Agora se eu tiver com ele voltado para 110, ligar em 220 aí complica. Deixa eu ligar direto. 110. Se eu mudar a chave para 220. Ó, diminui a tensão, diminui a a, a rotação. Ó. OK? Prontinho. É isso aí. Tá feita a ligação, tá? Simples de fazer, toma cuidado com o choque, tá certo? E vamos avante. Até a nossa próxima videoaula 12. Tem muita coisa boa ainda vindo por aí, tá ok? Um abraço, Deus abençoe. Vamos avante.